nos seus lugares para a gente fazer aquela carreirinha. O nosso próximo prefeito Beto, o nosso prefeito Patiquinho, a nossa deputada Daniela, o nosso ministro dos esportes, Beto Fuca, e todas as nossas lideranças e comitivas, dos nossos vereadores. Segura, por gentileza, segura, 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 para a gente fazer aquela carreirinha. Segura aí, segura, segura. Caxias tomada aí pelos caxienses, que demonstra o apoio aí ao Gentil Neto nessa reta final da campanha em Caxias. Pra cá. Fábio Gentil, e que na realidade foi executada também pelo Gentil Neto, né, quando era secretário de infraestrutura, e que agora é a continuidade à realização de outras obras. O pessoal do marketing preparado, que a gente vai fazer aquela contagem bonita, aquela contagem bonita, combinado, gente? Combinado? Atenção, pessoal do drone. Para que a gente tenha a parte da população participando diretamente da política.